Olá pessoal, bem-vindos a mais um vlog. Eu e a Bruna estamos aqui a ver How I Met Your Mother. É provavelmente a nossa série preferida, estamos sempre a ver, especialmente na hora de jantar e assim. Mas pronto, hoje é um dia bem importante porque entramos hoje de férias e vamos viajar. E para onde é que nós vamos? Barcelona! Vamos agora para o aeroporto. Nós gostamos sempre de ir cedo porque aquilo Às fez com vezes tem calma. uma fila enorme por check-in. Então nós gostamos de ir cedo. Está um calor aqui que vocês não estão a Do entender. caramba, está uma Estamos tipo sauna. Em Inglaterra e estão 32 graus hoje em Manchester, o que é raro. Muito doido. Tipo, é mesmo raro acontecer. Ansiosos para chegar a Barcelona. Pessoal, já estamos em Barcelona. Estamos agora a apanhar um autocarro para o centro. Estamos no aeroporto ainda. Nós não gravámos mais nada porque foi assim um bocado correria tudo e o nosso voo atrasou, então estávamos um bocado preocupados. Mas agora vamos para o centro e depois vamos apanhar outro autocarro para o sítio onde nós vamos ficar, que é um bocadinho afastado do centro, mas vai ter muita praia. Isso é que é importante. É isso que eu vou fazer. Bom dia pessoal, já estamos na praia finalmente. Ontem não gravámos nada porque já chegámos completamente exaustos das viagens e assim, ainda tivemos que apanhar dois autocarros até chegarmos aqui a Calella, que é onde nós estamos. E agora só queremos aproveitar a praia, né? Bom dia pessoal, dia 3, já acordámos há algum tempo, já tomámos pequeno almoço e hoje vamos aqui para uma praia ao lado de Caelha. Temos que apanhar um comboio ainda, é tipo só uma paragem, mas tem que ser de comboio. E no dia a seguir, Tossa de Mar, Tosa. Vamos ter que ir de autocarro porque não há comboio, descobrimos que não há comboio hoje, porque é domingo, perdemos o bus. Olha, estamos em São Paulo del Mar. Sem querer, andamos aqui a explorar a costa de Barcelona, basicamente. Acho que nunca me senti tão em paz, tão calmo, tão tranquilo como estou nestes dias. Estávamos mesmo a precisar de umas férias, na verdade, e está a ser ainda melhor que planeámos. Está quase a acabar este terceiro dia, mas foi muito bom. Já estou a ganhar uma corzinha. E é isso, amanhã há mais. Bom dia pessoal, quarto dia. Já estamos outra vez à espera do autocarro. Desta vez vamos para Loré. Ficar lá uma hora e depois vamos para Tossa de Mar. Vamos a Loré porque não tem autocarro direto para Tossa. Pronto, aí tivemos uma praia diferente, como vocês viram. Hoje estamos aí para outra praia diferente. Vamos ficar lá hoje e amanhã. Acabamos por ter que explorar três praias e está a ser tipo brutal. Chegámos agora ao hostel aqui em Tossa de Mar, onde vamos ficar uma noite e esqueçam, vejam isto. O quarto é bem pequeno, mas é super, super fofo. O senhor teve-nos a dizer que tiveram renovado tipo há um mês e meio atrás e é tipo lindo. É tipo só uma cama. Aqui deve ser a casa de banho, não é? É. Casa bem pequena. Tem um chuveiro aqui. Aqui é tipo uma arrumação, mas tipo, esqueçam. É.
Pessoal, vamos agora subir aqui ao castelozinho que tem ao lado da praia e estamos ansiosos para ver a vista lá de cima. A Bruna está a tirar fotografias a turistas. E é isso. Chegámos aqui ao topo e eu espero que eu tenha conseguido tipo, filmar a grandeza da vista aqui de cima. Tipo, há aqui uma parte em que vocês têm completa visão tipo, periférica do oceano, só veio o oceano. Nossa, e é tipo... Meu, não há explicação, não há explicação. A Bruna emocionou-se. Espero que vocês nos clipes que eu fiz e na montagem que eu fiz tenham conseguido perceber isso. Nós agora vamos nos preparar, vamos ter um jantarzinho a dois, não vamos filmar, por isso vamos dar por encerrado este dia aqui, basicamente. Acabámos em grande mesmo. Mesmo. E pronto, espero que tenham gostado. Não percam o centro de Barcelona, vai ser tipo brutal. E é isso. Tchau.